tem aquele festival de cinema infantil da Carla Camurati, que ela todo ano leva a Maria, e a Filipa é uma cinéfila, assim, porque ela sempre ficou, ela quebrou a perninha com 2 anos, e ela sempre ficou muito assim doentinha, com febrinha e tal. Então sempre, ela sempre teve que ficar quietinha. Então eu sempre botei DVDs para ela e tal, e ela virou uma cinéfila. Então na Semana Santa a gente foi viajar, te alugou uma casa legal e tal, fora, mil atrações. O que que você mais gostou, Filipa? Ah, de ficar vendo filme. A gente fala que é a Filipa que vai tocar a nossa produtora. Eu comecei tão garota, com 15 anos também, trabalhei tanto na minha vida, que eu não me sinto perdendo também, abrindo mão de alguns trabalhos para estar com os meus filhos. E quando dá para conciliar, eu concilio. É, nem sempre dá, mas quando dá, eu concilio, sim, porque eu acho que faz bem para a gente, assim, trabalhar. Por mais, o melhor que seja, assim, você ficar em casa e ser uma mãe dedicada, que é o meu número um, assim, a minha dedicação número um, é difícil também você abrir mão da sua individualidade, porque quando você é mãe também você está sempre se dedicando ao outro. E aí a coisa da profissão te resgata um pouco da sua individualidade, de você ficar também, no momento seu e voltar um pouco para uma coisa, mais responsável, né? É uma brincadeira séria, né? Essa coisa de ser ator, né? Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você.